Bom dia, pessoal. Quem fala é esse morador da Rádio Tariri FM, o amor da cidade. Ativamos, né? Um bom segunda-feira para todos, né? Que eu abençoe cada um de vocês. Já seremos 102 pessoas, né? Inscritos no canal. 102, né? E a povo vai chegar a 170, 200 pessoas, né? E chega 1000 inscritos, né? Ajuda aí, pessoal. Ajuda aí para o canal crescer mais ainda, entendeu? Ter meu canal em YouTube, a Atari FM, né? E vamos. E todo dia eu estou postando vídeo, todo dia. Aí eu pude postar esse vídeo lá no meu canal. E na cidade de Itato, Ceará. Vamos estiver aí no meu canal aí, a Atari FM. Todo vídeo do Palmeiras. Está no canal, inscrito no meu canal.